Agora a gente tem mais um giro de notícias aqui pelo nosso estado. Temos a Juliana Senne lá na nossa redação integrada em Itajaí. Temos Paulo Miller aqui na capital. Vou com Juliana, começa esse giro com ela, trazendo a informação para a gente que um estudo da Fiocruz revelou que os casos de síndrome respiratória grave podem crescer 100%, até quase 100% aqui em Santa Catarina. Juliana Senne atualiza todas essas informações para a gente. Oi, Ju, muito bom dia para você. Oi, Márcia, bom dia para você e para todos. Isso mesmo, esse boletim Infogripe da Fiocruz, que é a Fundação Oswaldo Cruz, aponta aí esse dado preocupante. É um relatório que sai toda semana, saiu ontem o mais atualizado, e aponta Santa Catarina e outros 17 estados com o crescimento de casos de síndrome respiratória aguda grave. Ao longo prazo aqui no estado, esse índice pode chegar a 95%. Em especial, nós estamos falando aí da síndrome sendo causada principalmente pela Covid-19. Segundo o boletim, a capital Florianópolis também merece aí um destaque negativo, exatamente que por aí na capital os índices estão crescendo de uma maneira preocupante na transmissão comunitária. Preocupação também com crianças de 0 a 4 anos de idade. A Covid-19 já aparece como o segundo vírus que mais causa aí essa síndrome, que é perigosa, pode levar até mesmo à morte. Casos de Covid-19 já corresponde, no geral, tanto em crianças quanto adulto, Márcia, 71% das ocorrências de síndrome respiratória aguda grave no Brasil. E isso comparado aí às últimas 4 semanas, é um dado bem atualizado, tá? 3,5% foram registrados por influenza A, 0,3% por influenza B e 12,7% pelo vírus sincicial respiratório, que é bastante comum em crianças, exatamente por causa da questão imunológica. Neste ano, olha só, foram mais de 27 mil mortes causadas pela síndrome respiratória aguda grave no país. 76% dos casos teve aí algum vírus respiratório que causou essa síndrome e, portanto, esse óbito. Eu volto com você.